Olá, Pepitas! Exatamente um mês que eu não filmo e agora eu estou falando diretamente de Portugal. Quando eu disse que eu estava exausta é porque eu estava arrumando as coisas da viagem e tinha muito papel e muita coisa pra resolver e eu simplesmente não consegui filmar porque não dava tempo. Eu não tive tempo e o meu celular começou a dar problema porque eu não tinha memória suficiente. Aparentemente eu tenho 7 GB de foto, só isso. Poucas fotos. E aí eu resolvi pagar, né? Porque a Apple, a gente assina um contrato meio extenso. Você tá de sutiã? Só lembrando. Minha irmã. Olha lá. Juntas e Shallow Down! Tá em Portugal. Portugal. E aí eu não consegui estudar a Bíblia, mas eu tô indo nos cultos aqui da Lagoinha de Braga. Braga, olha, falando asneira. Pova de Lanhoso. E é legal, eu gosto bastante. O culto é muito parecido com o de Santos. A diferença é que não tem nenhuma pirofagia, nem pirotecnia, nenhuma luz tecnológica. É um lugar bem pequeno. Tecnológico. Não tem nada desse sentido, mas né, Deus tá em todos os lugares e é isso aí, galera. Vamos à leitura de Jó. Jó, eu disse que ele era eterno e ele se fez eterno. Apesar de serem versículos bem pequenos. Versículos não, capítulos. Então vamos lá, 28. Jó fala sobre a sabedoria. Na verdade, a mina de onde se extrai a prata e lugar onde se refina o ouro. O ferro tira-se da terra e da pedra se funde o metal. O homem pôs fim às trevas e até à extremidade ele esquadrinha, procurando as pedras na escuridão e na sombra da morte. Laura, será que o Bonitinho não podia assistir ali em algum outro lugar só, rapidinho? Sim. Bonitinho é meu sobrinho Bonitinho é esse menor. aqui, ó. Mostra a cara dele. Ai, olha que lindo. Já tá um mocinho. Bravo e forte. Não. O homem pôs fim às trevas e à extremidade ele esquadrinha, procurando as pedras na escuridão e na sombra da morte. Transborda o ribeiro junto do que habita ali, de maneira que se não pode passar a pé, então se esgota do homem, e as águas se vão. Da terra procede o pão, mas por baixo é revolvida como em fogo. As suas pedras são o lugar da safira e tem pó de ouro. Essa vereda a ave de rapina a ignora, e não a viram os olhos da gralha. Nunca pisaram filhos de animais altivos, nem o feroz leão passou por ela. Estendeu a sua mão contra o rochedo e resolve os montes desde as suas raízes. Dos rochedos faz sair rios e o seu olho vê tudo o que há de precioso. Os rios tapa e nenhuma gota sai deles. E traz à luz o que está escondido. Porém, onde se achará a sabedoria e onde está o lugar da inteligência? O homem não conhece o seu valor e nem ela se acha na terra dos viventes. O abismo diz, não está em mim. E o mar diz, ela não está comigo. Não se dará por ela ouro fino, nem se pesará prata em troca dela. Nem se pode comprar por ouro fino de Ofir, nem pelo precioso ônix, nem pela safira. Com ela não se pode comparar o ouro nem o cristal, nem se trocará por joia de ouro fino. Não se fará menção de coral nem de pérolas, porque o valor da sabedoria é maior que o dos rubis. Não se lhe igualará o topázio da Etiópia, nem se pode comprar por ouro puro. Donde, pois, vem a sabedoria? Onde está o lugar da inteligência? Pois está encoberta aos olhos de todo vivente e oculta as aves do céu. A destruição e a morte dizem, ouvimos com os nossos ouvidos a sua fama. Deus entende o seu caminho e ele sabe o seu lugar, porque ele vê as extremidades da terra, vê tudo o que há debaixo dos céus, quando deu peso ao vento e tomou a medida das águas. Quando prescreveu leis para a chuva e caminho para o relâmpago dos trovões. Então ele a viu e relatou, a preparou e também a esquadrinhou. Mas disse ao homem, eis que o temor do Senhor é a sabedoria, apartar-se do mal é a inteligência. Justo. Jó relembra a sua vida. E prosseguiu Jó no seu discurso e disse, quem me dera ser como eu fui nos meses passados, como nos dias em que Deus me guardava, quando fazia resplandecer a sua lâmpada sobre a minha cabeça e quando eu pela sua luz caminhava pelas trevas. Como fui nos dias da minha mocidade, quando o segredo de Deus
estava sobre a minha tenda, quando o Todo-Poderoso ainda estava comigo e os meus filhos em redor de mim, quando lavava os meus passos na manteiga e da rocha me corriam ribeiros de azeite. Quando me dirigia à porta que dá para a cidade, na praça fazia preparar o meu assento. Os moços me viam e me davam passagem. Até os idosos se levantavam e se punham em pé. Os príncipes continham as suas palavras e punham a mão sobre a sua boca. A voz dos chefes se calava e a sua língua apegava-se ao seu paladar. Ouvindo-me algum ouvido, me tinha por bem-aventurado. Vendo-me algum olho, dava testemunho de mim. Porque eu livrava o miserável, que clamava, como também o órfão que não tinha quem o socorresse. A bênção do que ia perecendo vinha sobre mim, e eu fazia que rejubilasse o coração da viúva. Vestia-me da justiça e ela me servia de vestimenta. Como manto e diadema era a minha justiça. Eu me fazia de olhos para o cego e de pés para o coxo. Dos necessitados era pai, e as causas de que eu tinha conhecimento inquiria com diligência. E quebrava os queixos do perverso e dos seus dentes tirava a presa. E dizia, no meu ninho expirarei e multiplicarei os meus dias como a areia. A minha raiz se estendia junto às águas, e o orvalho fazia assento sobre os meus ramos. A minha honra se renovava em mim, e o meu arco se reforçava na minha mão. Ouviam-me, esperavam, e em silêncio atendiam ao meu conselho. Havendo eu falado, não replicavam, e minhas razões destilavam sobre eles. Porque me esperavam como a chuva, abriam a sua boca como a chuva tardia. Se eu ria para eles, não o criam, e a luz do meu rosto não faziam abater. Se eu escolhi o seu caminho, assentavam-me como chefe, e habitava como rei entre as suas tropas, como aquele que consola os que pranteiam. A deplorável miséria de Jó. Meu Deus. Agora, porém, se riem de mim os de menos idade do que eu, cujos pais eu teria desdenhado de pôr com os cães do meu rebanho. De que também serviria a força das mãos daqueles cujo vigor se tinha esgotado? De míngua e fome andavam sós, e recolhiam-se para os lugares secos, tenebrosos, assolados e desertos. Apanhavam malvas junto aos arbustos, e o seu mantimento eram as raízes dos zimbros. Do meio dos homens eram expulsos e gritavam contra eles, como contra o ladrão, para habitarem nos barracos dos vales, e nas cavernas da terra e das rochas. Bramavam entre os arbustos e ajuntavam-se debaixo das urtigas. Eram filhos de doidos e filhos de gente sem nome, e da terra foram expulsos. Agora, porém, sou a sua canção e lhes sirvo de provérbio. Nossa. Abominam-me e fogem para longe de mim, e no meu rosto não se privam de cuspir. Porque Deus atou a sua corda e me oprimiu, por isso sacudiram de si o freio perante o meu rosto. À direita se levantam os moços, empurram os meus pés e preparam contra mim os seus caminhos de destruição. Desbaratam-me o caminho, promovem a minha miséria, contra eles não há ajudador. Vêm contra mim como por uma grande brecha e revolvem-se entre a assolação. Sobrevieram-me pavores, como o vento perseguem a minha honra e como nuvem passou a minha felicidade. E agora derrama-se em mim a minha alma, os dias da aflição se apoderaram de mim. De noite se me traspassam os meus ossos e os meus nervos não descansam. Pela grandeza da força das dores se demudou as minhas vestes, que, como a gola da minha túnica, me cinge. Lançou-me na lama e fiquei semelhante ao pó e à cinza. Clamo a ti, porém, tu não me respondes. Estou em pé, porém para mim não atentas. Tornaste-te cruel contra mim. Com a força da tua mão resistes violentamente. Levantas-me sobre o vento, fazes-me cavalgar sobre ele e derrete-me o ser. Porque eu sei que me levarás à morte e à casa do ajuntamento determinado a todos os viventes. Porém, não estenderá a mão para um montão de terra, se houve clamor neles contra mim na sua desventura. Porventura, não chorei sobre aquele que estava aflito. Bem, só um segundo. Ou não se angustiou a minha alma pelo necessitado? Só um minuto.
Aguardando eu o bem, então me veio o mal. Esperando eu a luz, veio a escuridão. As minhas entranhas fervem e não estão quietas. Os dias da aflição me surpreendem. Denegrido ando, porém não do sol. Levanto-me na congregação, clamo por socorro. Irmão me fiz dos dragões e companheiro dos avestruzes. Olha. Ah, falando de dragão. Irmão me fiz dos dragões e companheiro dos avestruzes. Enegreceu-se a minha pele sobre mim e os meus ossos estão queimados do calor. E a minha harpa se tornou em lamentação e a minha flauta na voz dos que choram. Jó declara-se íntegro. Ah, tá acabando. Fiz aliança com os meus olhos, como, pois, cobiçaria uma virgem? Que porção teria eu do Deus lá de cima, ou que herança do Todo-Poderoso teria para mim desde as alturas? Porventura não é a perdição para o perverso, o desastre para os que praticam iniquidade? Ou não vê ele os meus caminhos e não conta todos os meus passos? Se andei com vaidade, e se o meu pé se apressou para engano, pese-me em balanças fiéis, e saberá Deus a minha integridade. Se os meus passos se desviaram do caminho, se o meu coração segue os meus olhos, e se as minhas mãos se contaminaram com alguma coisa, então semeei eu o outro e outro coma. Então semeei eu e outro coma, e seja a minha descendência arrancada até a raiz. Se o meu coração se deixou seduzir por uma mulher, ou se eu armei traições à porta do meu próximo, meu amor, falta bem pouco. Então moa minha mulher para o outro, e outros se deitem com ela, porque é uma infâmia, e é delito pertencente aos juízes. Porque é fogo que consome até a perdição, e desarraigaria toda a minha renda. Se desprezei o direito do meu servo ou da minha serva, quando eles contendiam comigo, então que faria eu quando Deus se levantasse? E inquirindo a causa, que lhe responderia? Aquele que me formou no ventre não o fez também a ele? Ou não nos formou do mesmo modo na madre? Se retive o que os pobres desejavam, ou fiz desfalecer os olhos da viúva, ou se sozinho comi o meu bocado e o órfão não comeu dele. Porque desde a minha mocidade cresceu comigo como um seu pai, e fui o guia da viúva desde o ventre da minha mãe. Se alguém vi perecer por falta de roupa e o necessitado por não ter coberta, se o seu coração não me abençoou, se ele não se aquentava com a pele dos meus cordeiros, se eu levantei a minha mão contra o órfão, porquanto na minha porta pedi a minha ajuda, então que se desloque do meu ombro o meu braço e se quebre o seu osso. Porque o castigo de Deus era para mim um assombro, e eu não podia suportar a sua grandeza. Se no ouro pus a minha esperança, ou disse ao ouro fino, tu és a minha confiança. Se me alegrei de que era muita a minha riqueza, e de que a minha mão tinha alcançado muito. Se olhei para o sol quando resplandecia, ou para a lua caminhando gloriosa, e o meu coração se deixou enganar em oculto, jogando-lhes beijo com a minha mão. Também isso seria delito pertencente ao juiz, pois assim negaria a Deus que está lá em cima. Se me alegrei da desgraça do que me tem ódio, e se exultei quando o mal o atingiu, também não deixei pecar a minha boca, desejando a sua morte com maldição. Se a gente da minha tenda não disse, haverá alguém que nunca comeu e se fartou da sua carne? O estrangeiro não passava a noite na rua, e as minhas portas abria ao viandante. Se como homem encobri as minhas transgressões, ocultando o pecado no meu coração, porque eu temia a grande multidão, e o desprezo das famílias me apavorava, e se me calei e não saí da minha porta. Quem me dera que me ouvisse. Eis que o meu intento é que o Todo-Poderoso me responda, e que o meu adversário escrever um livro. Por certo que o levaria sobre o meu ombro, sobre mim o ataria por coroa. O número dos meus passos lhe mostraria, como o príncipe chegaria a ele. Se a minha terra clamar contra mim, e se os meus sucos juntamente chorarem, se comi os seus frutos sem dinheiro e sufoquei a alma dos seus donos. Por trigo me produza cardos, e por cevada joio. Acabaram-se as palavras de Jó.
Até a próxima leitura, galera, porque hoje eu nunca vi uma casa mais barulhenta. Mas tá ótimo. Ai! Beijos. Pepitas.